悪いな、あと少し待ってくれ。あ、うん、Esse especial do filme Gold de One Piece, que não tem nem um pingo de chia, quase impossível de encontrar para baixar, o Luffy roubando a comida do Usopp foi muito bom. E por qual motivo, razão ou circunstância, Robin tem moeda no peito? Nami-san, Chopper-san, team! Nôlioc no shiyou wa... Nami, kake wa, watashi no make ne.